Aventureiros e aventureiras, tudo beleza com vocês? Seja bem-vindo a mais esse vídeo. E nesse vídeo eu trago para vocês essa bela novidade, ó. Barraca náutica, modelo Indy, uma pessoa impermeável. Pessoal, pensa numa barraca show de bola. Ela é pequena, ó. Como vocês podem ver, cabe dentro de uma mochila e pesa somente 1,9 kg. Bom, pessoal, antes de começar esse vídeo, quero pedir para você que ainda não é inscrito no canal a se inscrever, ativar o sininho de notificações e já deixar o seu gostei. Para ajudar o canal a crescer, pessoal, o canal é pequenininho e eu tenho certeza que com sua ajuda vamos crescer e conhecer vários lugares bonitos. Então ajuda o canal do Paranaense aí. Bom, ali está as varetas. Quando eu comprei ela, na verdade, ela veio com as varetas danificadas e aí o vendedor já me mandou esse outro jogo, esse outro jogo de vareta. Eu paguei R$369, pessoal, na barraca, tá? Com o frete já incluso. E o que eu fiz aqui, deixa eu virar aqui a câmera para ficar melhor para mostrar para vocês. As outras varetas, ela veio uma vareta dessa aqui danificada, tá? Ela veio já com aberta aqui. Porque ela é fibra de vidro e em contato com o metal, a fibra ela vai gastando. E por exemplo, se você deixa ela assim ó, e força, ela, o metal vai acabar abrindo a fibra, certo? E aí, provavelmente você já perdeu a vareta. O que eu estou fazendo aí para tentar, né, aumentar a durabilidade delas? Coloquei essa fita crepe em todos os encaixes dela, para não ter o contato direto com o metal, né? E caso se pegar aqui, ó, a fita ela dá uma protegida. Vamos ver aí se vai resolver, se vai aumentar a durabilidade. Eu espero que sim, né? Porque querendo ou não, R$370 não é tão barato assim. E agora vamos lá que eu vou montar ela para vocês verem como que ela fica. E também a gente está fazendo o teste de hipermeabilização dela. Ixi, olha, travou tudo, hipermeabilização. É, eu acho que é isso aí, pessoal. Então bora lá que já escurece, ó, o dia já está indo. O dia está limpo, não vai chover, então vamos fazer o teste com mangueira mesmo, jogando água nela, beleza? Então galera, essa é a estrutura dela montada, né? Aqui falta a cúpula. Só não filmar aqui antes para vocês para mostrar, ó. Cheio de rendinha, né? Então tem uma ventilação muito boa. Aqui fica a porta dela. Vamos ver por dentro. Vou mostrar aqui por dentro para vocês. Como já tá meio que escurecendo, se eu colocar a cúpula, ela vai ficar escura aqui dentro. Olha o espaço dela interno. Como é? Aqui tem um bolsinho, ó, para guardar algumas coisas, né? Bem bacana. Ela só não tem lugar para pendurar uma lanterna e também ela é baixa, né? Vamos ver como eu fico aqui dentro. Ó, pessoal. Fica assim, ó, fica um pouco erguida aqui ainda. Só o ruim vai ser para se trocar de roupa, né? Ou para mexer alguma coisa dentro da barraca, mas tudo bem. Barraca serve só para dormir, né, pessoal? Vamos terminar aqui de montar ela, porque senão escurece e aí não dá para ver mais nada.
Então, aventureiros, essa é a barraca toda montada. Ela vem com uns ajustes aqui, ó. Você coloca o ferrinho, né? Não enfiquei ele bem na terra, porque logo, logo eu vou desarmar ela, né? Só que daí você regula aqui, ó. Puxa aqui. Ela vai esticando a cúpula, né? Porque ela tem que ficar bem esticadinha, pessoal. Porque se ela ficar em contato com a parte... Abrir aqui. Se ela ficar em contato com essa parte aqui, ó. Aí ela molha por dentro, tá? Fechar aqui. Vamos fazer uma simulação aí para ver se ela realmente é ou não resistente à água. Vamos lá, pegar a mangueira. Então, bora meter água. Simular uma chuva, né? Porque a chuva não é com jato assim, né? Vamos ver. Ó, dá pra ver, não sei se aí no vídeo dá pra ver, mas vê que a água bate nela e já escorre direto já, ó. E ela, pessoal, essa parte de cima dela, a cúpula, é 100% poliéster. Vamos tacar água em tudo. Precisamos saber, né, se ela é ou não impermeável. Já pensou? Paranaense tá lá, nenhuma madrugada, começa a chover bastante. Aí já pronto, né? Bom, já escureceu aqui, então o vídeo não vai ficar muito bom, mas eu vou mostrar aqui para vocês o resultado. Tá na hora da verdade. Vamos lá, pode ver que ela ainda está bem molhada aqui embaixo, aqui em cima. Eita, já caiu água ali. Vamos ver aqui. Bom, como vocês podem ver, está seca, sequinha. Se você está vendo um pouquinho de brilho assim, não é água não, tá, pessoal? É das outras varetas que veio danificada. E aí, como é fibra de vidro, soltou um pouquinho do vidro aqui dentro. Mas, ó, todos os lugares sem água. Aqui em cima também, ó. Aqui caiu um pouquinho, mas é daqui daí quando a gente abriu aqui. Mas vocês podem ver, ó, sem nenhuma água. Show de bola! É isso aí. Aprovada, hein? Podem comprar, pessoal, sem medo, que contra a chuva aí vocês vão estar protegido, hein? E diz que ela é muito boa aí para vento também. Ela suporta ventos de altas velocidades, né? Porque ela é baixa e pode ver que ela tem um formato aerodinâmico, né? Para o vento passar por ela sem mexer muito nela. Então, galera, esse aí foi o vídeo da barraca da Náutica. Aprovada. Se forem comprar, aí está um modelo que eu indico vocês. E agora só falta a gente testar ela realmente numa chuva forte. Mas pelo tanto de água que eu taquei ali, vocês viram que eu até mirei o jato da mangueira, né, direto nela, e ela não passou água dentro. Então quer dizer que ela aguenta aí uma chuva considerada forte. Bom, vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esqueça, já deixa o seu gostei, já se inscreve se não é inscrito ainda, ativa o sininho de notificações e não vai perder a nossa expedição, hein? Quando você assistir esse vídeo, menina e eu já estaremos há 2 semanas na estrada. Beleza, pessoal? Nossos vídeos aí tem um delay de alguns dias, mas é que para você não ficar sem conteúdo no canal. Tranquilo, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau. Fui!